do meu canal. E salve, galera! Do canal do Arthur Games também. Já vou começar a gravar aqui. Finalmente temos a collab! Fala, galera, com mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui com o Teus, né? Pra fazer a collab. Que demorou um pouco, demorou. Mas chegou. Aê, hoje, o que a gente vai fazer hoje? Infringir leis de trânsito. E jogar futebol? Não, futebol não, porque, né? Porque senão eu sou muito clubista. Ai, bispo. Me segue aí, bispo. Vrum. Até ganhar XP. Na tua frente. Vrum, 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 Ave Maria. Pra quem não sabe, sou bastante barbeiro nesse jogo, tá? Eu também. Quebra a plaquinha de XP. Saiu voando, estraçalhando essa plaquinha até lá na frente. Vai. Eu tô indo reto. E agora bateu, né? Bati novo. Meu Deus. Dá pra ver no mapa tu igual um maluco. Calma aí que eu vou pegar a plaquinha. Plaquinha. É bom o modo online porque tem muita plaquinha pra você pegar. Eu tô errando as plaquinhas, velho. Caraca. Entra aqui na Extreme Islands. Bora, bispo. Venha. Vem lá. Calma, sou. Oxe, meu carro tá morrendo pra pegar 30 pontos. Oxe! Meu carro tá morrendo nessa subida. O meu também, velho. Tô derrapando. Tchuc-tchac-tchá, tchuc-tchac, tchuc-tchac-tchá. Tá, galera, tem um cortezinho aqui, né? Mas já voltei. Hoje carregando o ar. Aí, voltei. Vrum, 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 vrum. Pular o negócio mesmo. Porque, como eu falei, o que a gente vai fazer hoje? Infringir leis de trânsito. Eba! O Detran vai me pegar. O Ibama também. O Ibama vai pegar porque tu é um animal. Só se for. Eba! Sai voando, dá mortal, quebra tudo que nós é. Ah, tá explicado com essa criança. O quê? É mojo. Bilu, bidu, bidu, bidu. Cadê tu, urubu? Cadê tu? Lewis Hamilton! Olha o campo de futebol realista. Oh my God, is the próximo Hamilton. Ganhei 1.500 pontos de engrenagem. Subindo de nível. Oxe, lá ele. O quê? Vorum. Vorum, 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 vorum. Ai, nós esqueceu. Se inscreve no canal aí. No meu e do de bispo. E curtam o vídeo. Porque eu tô querendo na meta de bater 100 inscritos. Não sei que dia, mas um dia eu bato. Galera, é bem importante vocês curtirem, comentarem e darem seu feedback aí no vídeo. Porque aqui no YouTube isso é importante pra o vídeo chegar em mais pessoas, tá? Por exemplo, alguém comenta, aí já vai outra pessoa, já chega. Quanto mais famoso o vídeo, mais um famoso vai chegar. E quanto mais like vocês derem, mais feedback o YouTube consegue indicar pra mais público nossos vídeos. Meu Deus, bispo, tu é maluco? Ah! Olha lá ele voando. Vou tentar também, veja. Quase que eu consigo a placa roxa. A placa roxa dá 200 de XP, se eu não me engano. Epa, plaquinha. Ai, passei reto pela plaquinha, mas pega a plaquinha. Sou doido em plaquinha de XP. Não sei o que eu tenho, não.
Ah, você tem algum vício? Se eu for no psicólogo, você tem algum vício? Café? Game, celular? Não, plaquinha de XP. Eu corto isso aqui, galera. Tô lembrando de corte. Nó, bispo, já que tu deu um corte, né? Deixa eu ver aí como é que ficou. Será que o barbeiro acertou cortar? Que piada de tiozão. O barbeiro é tu? Vrum, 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 vrum. Eita! Eu saí à frente do meu carro. Meu carro capotou e saiu arrastando. Posso fazer uma pergunta, Matheus? O quê? Tu tem demência? Rapaz, eu não consigo te responder, mas eu creio que sim. Fazer o quê? Todo youtuber tem que ser um pouco demente pra... Já viu. É, Sabe muito, Matheus? pra ser um pouco engraçado. Todo youtuber tem que ter um pouquinho de demência pra ser um pouco engraçado. Meu Deus, eu vim parar na parte de cima da roda gigante. Ô, velho, eu só tô caindo em cima desse hotel aqui. Isso não é um hotel, isso é uma... O que é isso, velho? Uma casa. Um negócio que tem um teto. Não, pô, imagina, isso não é teto não, isso aí é o céu. Olha, tem um aleatório aqui, eu vou bater nesse aleatório. Não gostei desse aleatório. Pediu. Tu vai tentar pegar essa plaquinha de novo? Vou. Meu Deus. Eu não sei meu carro é adoidado. Zium, tu acha que o meu não é não? É Zium, eu sou adoidado, aí tu pega um adoidado e dá um carro adoidado. No que dá, bicho? A vida é adoidada. Bom, a minha vida é adoidada. Com bispo é. Olá. Meu Deus, minha velocidade perde toda pra subir essa rampa. Verdade, mas ela aumenta bastante quando tu desce. Conseguiu? Sabia, E velho. meu carro caiu. Ó, eu vou tentar pegar essa aqui que tá no meio, que é de 100. Ah, bosta. Eu vou subir naquela torre ali. Qual que- Hã? Eu vou cair no mar. Cair no mar. Uau, que da hora. Amei essa informação. Zum, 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 zum. Aí, bis, bora subir lá. Bora subir lá. No farol da Barra. Bora, Matheus. Bora subir no farol da Barra. Bora. Meu carro atolou. Galera, pega essa torre aí e compara com o farol da Barra pra vocês não verem que é igualzinho. Qual a diferença que o farol da Barra é escuro? Onde fica o farol da barra? Em Salvador. Meu Deus, o cara não sabe onde é o farol da Barra. Eu tô errando o caminho que é linha reta. Plaquinha da XP, bah. Tô viciado nisso. Eu falo 40 mil vezes por segundo, eu falo plaquinha de XP nos meus vídeos de Extreme Car. Vrum, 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 vrum. Terceiro, quer dizer. Teve um que foi o meu segundo vídeo. Lá antigamente, quando eu nem sabia editar. Eu não sabia editar, eu só pegava os vídeos e pum, postava. Mas nem editava na época. Nem sabia o que era isso. Rapaziada, pra vocês terem uma ideia de quão antigo, era na época que meu canal usou aquela logo de T colorido, laranja, pela primeira vez. Pra vocês terem uma ideia. Não, era branco e preto. Não, pô. Eu comecei com a laranja, aí eu mudei pra uma branca e preta. Uma preta e branca. Branca e preta. Preto e branco, branco e preto, sei lá. Só que aí, né, meu Deus, capotei. Só que aí eu mudei pra branca e preta, depois voltei pra antiga, porque eu fiz uma votação. Vocês votaram mais na antiga, e aí eu peguei e criei essa nova. Não, que pista. Ô, Uau, motorista. Uau. Sai da frente que atrás vem gente. Ou melhor, vem carro. Sai da frente que atrás vem gente, eu caí lá no mar. Eu também, só que eu voltei aqui. Tu viu um carro vermelho caindo? Não, eu vi. Toma. Ah, eu caí no
mar. Nós dois caiu no mar. Meu Deus. Bispo, tu tá teletransportando agora, é? Vrum, vrum. Meu Deus, vai ter que resetar o carro 49 vezes. Bum. Seu! Você. Eu. Você. Uhul! Seu pessoa. Seu brasileiro. Seu humano. Véi. Eu ia dar uma porrada no carro E agora 50 de XP, as plaquinhas verdes, era 25. É X, assim, sempre foi 50. Não, era 25. Sempre foi 50. Bispo, eu pulei, aí eu dei um mortal, aí eu quebrei um poste e tô caindo no mar. Meu Deus. Você é muito motorista. Não, motorista é isso aqui. Meu Deus, cara, eu não consigo dirigir normal nesse jogo. Quando eu tento dirigir normal nesse jogo, seguindo, eu também caí aqui embaixo, seguindo lei de trânsito, não vem na minha cabeça. Olha a traseira do meu carro. Olha a traseira do meu carro. Cadê? Meu Deus, aí tu passa reto e tu tá Olha a certo. traseira do meu carro. Não, pra mim aparece normal, bispo, esqueceu? Mas pra mim tá assim, ó. Cadê? Meu, parece que tu deu um murro na slime. Uma slime. Tu pegou uma moeba e deu um murrão. Aí tu reseta. Vrum! Reseta não. E eu no vídeo de Extreme Car fazendo uma corrida, enquanto eu falava, eu pipoquei. Botei até o símbolo da pipoca na edição. Aí, galera. Meu carro virou um submarino. Aí, galera. Aqui, esse prédio aí na frente vai explodir. Viram? Como sabe? Ele acabou de explodir, né? Da hora, né? Pra você ver que eu sei editar. Vrum, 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 vrum. Cara, meu carro saiu empinando. Empinando. Nossa, eu bati com outro aleatório. Eu tô numa piscina. Cadê? Aqui, ó. Rapaz, velho, até o carro tá tomando banho de piscina e eu não tô tendo esse luxo. Os carros tá tomando banho de piscina. E olha que nem a gente tá tendo esse luxo. Tá, agora joga aqui. Tá a plaquinha do XP. Ó aqui a plaquinha, ó. Ah, eu ia bater em bispo, maldita árvore. Ó a plaquinha aqui, ó. Ô, bispo. Por que eu tô te enxergando como uma plaquinha de XP? Deixa eu ver. Calma aí. Ô, plaquinha de XP. Eu quero ver tu me pegar, meu filho. Tu tá achando que essa Porsche aqui não é potente não, meu amigo? É o carro mais raro do container. Eu quero ver tu me pegar. Eu bati em alguma coisa e saí dando um mortal girando. Eita sorte. Minha chefe. Dá pra te ver no mapinha. Toma, plaquinha de XP. Você nem pegou. Eu te bati na tua traseira. Vê aí, tua traseira tá toda arregaçada. Não dá, não. Nossa, eu tinha te bater de novo. Vrum! Galera, a gente vai ficando por aqui, tá? Valeu e até a próxima. Fui!